Barulho na praça. Rapaz, quem que você pensa que é? Eu sou o Patati! Para! Quem que você pensa que você tá fazendo? Eu tô tocando zabumba! Tocando zabumba. Ó, eu vou te falar uma coisa. Não pode tocar zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É meu professor que pediu. Ah, seu professor não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui? Não pode tocar zabumba aqui. Então tá bom. Sobe daqui. Tá bom. Pô, gente, não consegue ter sossego. Cada louco. Ô, Patati! Eu já te falei que não pode tocar zabumba aqui! E pra mim você não falou nada, não. Lógico que eu te falei, Patati! Não, peraí, eu não sou Patati, não. Eu sou mais bonito, eu sou Patatá. Prazer. Sou eu, viu? Para! Não pode tocar zabumba aqui. Não importa se você é Patati, se você é Patatá, não pode tocar zabumba aqui! Calma, você escovou os dentes? Eu, hein? Tá bom, eu não vou tocar aqui, não. Haha! Você tá louco? Eu já não falei pra você parar de fazer essa barulheira toda aqui? Não, você disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui é prato. Não é pra tocar zabumba e nem prato! Não? Não é pra fazer barulho, você me entendeu? Ai, tá bom, eu não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, eu tô saindo já. Eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui! Calma. Ei, você falou que eu não podia tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba, isso aqui, ó. É prato. Não pode tocar zabumba e não pode tocar prato! Tá bom. Você me entendeu? Entendi. Some daqui, senão você vai engolir esse prato! Tá bom, sumo. Eu tô indo embora, tá? Ah, não me falta mais nada hoje. Eu já não falei pra vocês dois que não era mais pra tocar esse negócio aqui? Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui! Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. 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 Para vocês dois! Para com isso! Não é pra tocar mais isso e pronto! Me dá esse apito! Cadê o apito? Apito? Tá com você o apito! Olha, não sei de apito nenhum, não. Me dá esse apito aqui, eu vou fazer você engolir esse apito! Você me entendeu? Me dá, cadê o apito? Não tá comigo não, moço. Me dá esse apito aqui! Calma. Você. Ai. Me dá. Olha, não tem apito comigo, não, calma. Você tá maluco? Cadê? Me dá! Eu quero esse apito! Não, Cadê? Levanta, não, moço. Me dá isso aqui! Levanta os braços! Cadê? Teu bolso? Aonde é teu bolso? Cadê o seu bolso? Calma, Tá olha, em algum- calma. na gravata. Vamos fazer Tá o seguinte, você tá muito nervoso. Me dá esse apito! Tá com você o apito! Tá Cadê? comigo Me dá não, ele aqui. moço. Cadê? Tá com você esse apito! Eu vi! Não tem Me dá nada isso comigo, aqui. não, hein? Me dá isso Não, aqui não, agora! não, Você vai ver! não. Cadê? Me dá isso aqui! Cadê meu apito? Olha! É o seguinte, o próximo que tocar esse apito é um bobalhão! Bobalhão! Calma. Calma, não vem. Não,